Salve Boys and Girls, com a nova perk da Ida, nós podemos fazer uma build totalmente egoísta solo muito interessante. Ela vai te deixar pronto para qualquer situação de endgame. Todos os sobreviventes caíram ou morreram, a perk descrição te deixa sem rastros de pegadas e sem rastros. E assim você vai ser mais difícil de ser encontrado pelo killer. E nós temos também a perk Clarividência, que é ativada após remover um totem, e ela vai te dar uma leitura de aura de um raio de 60 metros para encontrar a escotilha facilmente. Caso o killer ache a escotilha primeiro, a perk Adrenalina vai te curar um estado de vida e você vai correndo abrir o portão, pois a perk Sobrevivente Único te permite abrir o portão 50% mais rápido, e caso você tenha uma chave, você vai abrir a hatch 50% mais rápido também. Bora testar essa build de endgame que não necessita fazer todos os geradores. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Vamos atrás do gen do meio. Vamos ver se o killer dessa partida é esperto e vai atrás de mim logo, né? Porque eu fui atrás do gen do meio. Olha, já tem um cara aqui. Ixi, rapaz, o killer foi esperto. Eu sei que tu consegue acertar por ali, por isso que eu desviei. Não vou ser besta. O killer é esperto, Boys and Girls. Ele é um killer esperto. Vai usar o poder. Vou dar a volta aqui. Ele quer dar o curvas. É o curvas, boy. É o curvas. Eu nunca usei tanto aquela janela ali, pô. Ok, eu acho que eu vou voltar pra aquela janela. Eu vou voltar pra ela. Eu nunca usei tanto essa janela, cara. Nunca usei tanto. Meteu o pé daqui, cara. Não vai ficar comigo, né? Vai, vai, vai. Olha! Ele é curvista, né? Curvista. Vou pra... Eu dropei aqui. Eu vou tentar levar ele embora, porque tem um cara fazendo gen aí. Não, eu vou levar tu embora. Espero que não tenha ninguém aqui. Eu vou usar esse aqui de novo. Melhor janela do gamer. Confia. Não dá tempo. Ai, meu pai. Viu? É assim que faz contra um... contra um Blight. Vou mostrar pra vocês como lupa um Blight. Não, não é assim. Não é assim, não. Esquece. Tedex, Tedex. Tedex brabo. Tedex brabíssimo. Vou meter o W daqui. Eu não quero usar aquele... Nossa, por que que eu fui levar o Sedex? Os caras não duram 2 segundos. Porque ajudou. Vou explicar pra vocês o que foi que aconteceu. Ele fechou a hatch na minha cara. E aí eu basicamente me levantei com adrenalina. Pulei uma janela e ele me perdeu. Então a gente tem que ser muito paciente aqui. Eu vou arriscar. Vou arriscar. Eu tenho uma perk que faz eu abrir mais rápido. Nossa, nossa, nossa. GG, boys. GG. Eu acho que eu não vou ficar vivo por último, não. Vou pré-dropar aqui. Só vou ter essa janela pra jogar, velho. É meio F no chat. Cara, ele voltou muito, né? Tuxinho tech agora. Blim. Ai, não zero. Ai, não zero. Como é? Agachei, agachei, agachei. Passou por mim e viu as pegadas, velho. Utilizar a perk Clarividência. Porque esse mapa, a hatch às vezes é escondidinha, né, velho? Vamos usar. E vamos lá. Ali a hatch. Ali a hatch. Clarividência OP, velho. No meio, velho. Você nunca espera que ela esteja aqui, né? Filha da puta! Ah, não, velho. Lá vai, ele vai buscar o 4K. Aí é foda, velho. Qual é a chance? Qual é a chance? É por que me deixou sem pegadas, boys. Não. Ah, não, velho. Que pariu. Qual é a chance de novo? Qual é a chance? Eu vou levantar o cara, pô. Mete o pé, mete o pé, mete o pé. Lá vai ele atrás do cara que tá miado de novo. Vamos tudo novamente. Tá ali. Vamos, vamos, boys. Vamos, boys. Utilidade e a build. Utilidade e a build.
GG. Que vagabundice. Que vagabundice, velho.